Pronto, hoje recebemos aqui o carro do nosso amigo Lucas. Barulho na suspensão. Barulho na suspensão dianteira, né? Aí, Mundão, dá uma olhada pra ver o que acontece. Estamos aqui da oficina Garagem 26. Olha, tiramos o quadro, né? Pode ver que tá solto aqui, tudo aqui, ó. Tinha uma folga, a gente identificamos que tem uma folga nesse carro aí. Então a gente tirou o quadro completo, ele sai com a caixa da direção. E aí a gente verificamos, ó. Ele quebrou a caixa da direção, tomou uma porrada, o carro bateu aí do lado na roda, né? E quebrou a caixa da direção. Olha lá, trincou a caixa aqui, a direção do carro. Beleza? Essa foi uma batida que teve, um carro bateu na roda do carro dele, um outro carro aí. E aí vamos ter que substituir essa caixa da direção. Beleza? Valeu!